Vamos começar aqui mais um episódio do CT. Olha, pessoal, eu venho pedir desculpa por estar traindo o movimento, fazendo chacota com o Based, o Red Pill, Blue Pill, Shed e mais não sei o que. Algumas pessoas vieram reclamar dizendo que eu sou um traidor de outro movimento. Primeiro traí o movimento punk e agora estou traindo o movimento que ajudou a eu mudar de vida. Que agora eu estou menosprezando e debochando do movimento Red Pill, Based e mais um monte de coisas. Primeiramente, vou me explicando aqui que é o seguinte: eu não menosprezo nada. Na verdade, eu faço chacota porque eu faço o que eu quiser, já que aqui é entretenimento e é divertido ficar zoando com as coisas, até coisas com que você acredita. Eu acredito em coisas e mesmo assim faço piadas delas. Mas depois esse comunicado, né? Como se chama? Eu estou me redimindo aqui e dando minhas explicações para os fiscais da Red Pill. Cara, eu tava até... Eu saí agora porque eu precisava de um horário, né? Um horário mais tranquilo para me gravar aqui. Porque o que acontece é que tem um stalker aqui do lado, de onde eu moro, que ele fala que ouve até eu respirando profundamente. Então, se eu começar a gravar aqui, ele começa a bater na porta dele. Ai, não, que não sei o quê. Ele não fala nada, mas dá pra perceber que ele tá com raiva aqui. Bom, foda-se, não é problema meu. O outro aqui já do lado tá tocando sanfona, tranquilo. Cara, isso vem mostrar uma coisa pra gente que é o seguinte: pessoas que têm um hobby, têm amigos, têm, sabe, fazem as coisas, elas não têm tempo pra vida dos outros, cara. E nessa temporada aqui eu vou explicar, vou deixar bem claro pra você. Cara, parem de se preocupar com o comportamento alheio. Parem de se preocupar. Se preocupem quando uma pessoa vai te prejudicar, tá? Por exemplo, o cara começa a ter um comportamento de talarico. Você andar com ele, você pode acabar tomando uns balaços aí junto com ele, né? O cara é um usuário compulsivo de entorpecentes, álcool e não sei o que. Você pode acabar desandando com ele. E assim vai, cara. Mas, meu, às vezes a pessoa ela tem um comportamento diferente do seu e isso não quer dizer que você tenha que desprezá-la, né? E não funciona desse jeito. Você acaba se tornando uma pessoa isolada. Por exemplo, quase agora eu estava conversando no Zap com o seu Hernani e eu mandei um áudio gravando a música, um sambão que estava rolando ali na casa da minha irmã, que está tendo um churrasco lá, um almoço top. Então um tiozinho tá arrumando o portão dele aqui do outro lado aqui, porra, meu, pelo amor de Deus. Aí é o seguinte, tava lá rolando, tava todo, eu conheço pouquíssimas pessoas lá, mas mesmo assim fui lá, almocei, tomei uma lata de cerveja lá, que eles ficaram insistindo. E depois eu peguei e falei, falei com minha irmã, né? Falei assim, olha, eu vou sair rapidinho ali, eu já volto, tá? E vou voltar, só eu terminar aqui de gravar e vou estar voltando. Cara, você não pode ficar tipo assim, ah, brasileiro médio, ah, essas pessoas não são bases, são grupiladas, elas não sabem sobre as conspirações que eu acredito e... casta baixa, isso é um casta baixa. Aí você, cara, olha pra você, cara, olha pra você primeiro, você nem é uma pessoa nem tão agradável. Eu acredito que eu não sou tão agradável quanto eu posso imaginar,
De repente posso imaginar, porque a gente tem uns dispositivos de gostar de si mesmo, né? Porque senão você vai pro beleléu, né? Você se churrasca de vez. Mas só que eu acredito que eu tenho certos comportamentos que são meio nojentos mesmo, são meio insuportáveis para algumas pessoas. Então por que que eu vou também ficar descendo o cacete aí, falando mal dos outros e sei lá, cara. Tem que rever um pouco esse negócio aí, tá? Esse negócio aí tá meio errado aí. Tem muita gente aí que não seria suportada, não, viu? Então ficar tipo querendo discriminar os outros aí, eu acho que não é muito viável. Mas voltando aqui, hoje temos uns relatos muito loucos e eu já tô com medo do primeiro aqui porque o cara tá citando o meu nome. E então é muito embaçado, eu acho que eu posso estar sendo esculhambado nisso daqui. Então vamos começar, né? Olá, Hélio. Meu nome é Patrick. Tenho 27 anos. Eu gosto de cuidar de mim. Eu sigo uma dieta equilibrada e um rigoroso programa de exercícios. De manhã, se estiver com o rosto ligeiramente inchado, uso uma máscara relaxante enquanto faço flexões. Faço 1.000 por dia. Muito bom. Não, caralho, faz bastante, cara. Eu não conseguiria fazer isso de jeito nenhum. Quando eu removo a máscara, coloco uma loção para limpar os poros. No banho, aplico um purificador de gel na água e depois um limpador de corpo de mel e mano. Ai, ai. Sei não, hein? Mas vamos continuar. O cara tá sendo educado, falando comigo, explicando a situação dele. Pode ser também um puta fake aqui, mas tudo bem. No rosto, um gel esfoliante. Então, a máscara facial de hortelã. Deixo 10 minutos enquanto continuo com a minha rotina. Sempre uso. Cara, o cara faz 1.000 flexões, tá? Já tá difícil de acreditar nisso. Depois me vê com esse monte de frescura de mulher, mas tudo bem. Sempre uso loção pós-barba, com pouco ou nenhum álcool, porque o álcool resseca a pele e faz você querer parecer mais velho. Então, um contorno dos olhos, fluidos, bálsamo anti-rugas, hidratante e finalmente um hidratante protetor solar. Você acha que sou uma pessoa normal ou isso é coisa de um psicopata americano? Não, isso aqui não é nada de psicopata americano. Ó, primeiro que eu nem sei, nunca assisti esse filme. Parece ser um filme bem de bicha, cara, bem de bosta, sabe? Esse negócio de psicopata, acho um puta bagulho de bosta do caralho. Também não tenho admiração por esses personagens de filme também. Nunca achei legal. Não assisti, né? Vamos falar assim. Ficar assistindo. Eu assisti, acho que todo mundo fica babando ovo. É o Taxi Driver, é realmente um filme muito bom, mas é um personagem, aquilo dali não é real e dane-se. É psicopata americano e tem mais uns de um carinha lá que ele parece que participa de vários filmes, e a maioria dos filmes. Aquele que fez o da Barbie lá. Nunca assisti filme daquele cara, não me lembro ter assistido. Não gosto de filme também, eu perdi gosto por filme. Ah, esses papinhos de ficar pagando pau para personagem de filme, cara, tem a dó, né, cara? Que coisinha mais de menininha de 15 anos, né? Mas, né, eu vou acabar ferindo os sentimentos de alguém aqui. Agora, cara, esse papo de esse monte de porcarias no rosto e na pele, desculpa, cara, mas isso é coisa de mulher, tá? Coisa de viado, desculpa aí. 1.000 flexões? Tudo bem, tá falando que tá fazendo? Problema é seu. É bom também, né? É problema seu e muito bom. Aí, se for verdade, meus parabéns. Sobre esse monte de porcarias que você passa no rosto, no, na pele, cara, na moral, cara, isso é cuidados demais com. Isso daí é pra você que você tá fazendo? Não é pra você ficar bem apresentável? Ah, eu sou Chad, eu tenho que chegar assim, assim. Cara, depois de um tempo relaxei. Olha, eu tava uma vez conversando aqui com uma pessoa. E eu lembro de um tempo que eu tava com um negócio de querer consertar o queixo. Tipo, entrando até em muquismo, cara. Que coisa patética, velho. Ai, que eu tenho que deixar o queixo quadrado porque eu sou Chad. Aí eu treinava. Treinar é legal, né? Faz bem pra saúde. Aí começava a usar roupa monocromática, bota e andar todo posturado na rua. Ah, mano, hoje em dia eu tô nem aí pra isso daí, só que lógico, eu não sou relaxado. Cara, você tem que. É que assim que você tem que relaxar, cara. Não, relaxado da forma zoada, tá?
Mas você tem que ficar mais leve, cara. Às vezes você entra numa aspira tão grande com esse negócio de internet que é perigoso fazer mal pra sua cabeça. Em vez de fazer bem, faz mal, tá? Eu, sinceramente, não gastaria centavo. Olha, eu já cheguei a usar loção pós-barba. Teve um tempo que eu era... E no tempo que eu era usuário de droga. Olha as ideias. Olha as ideias. Eu usava loção pós-barba. Mas tinha que dar um álcool mesmo que, puta, ardia a pele assim. Coisa merda pra caralho. Puta, esqueci de tirar as notificações do meu celular. Vamos lá. Deixa eu tirar essa porcaria aqui. Ó, pra você ver. Ah, é mulher. Pra você ver que hoje, por exemplo, antes eu ficava aqui pra gravar podcast e eu ficava todo tenso aqui. Não, não pode acontecer nada, eu tenho que editar, não sei o quê. Ai, meu Deus do céu. Você começa a virar tipo um cara sistemático, cara. Porcaria. Voltando aqui. Então, cara, então é isso daí, cara. Então, cara, isso daí é frescuraiada, tá? Não entre muito nesses papos, não, cara. Você vai acabar se arrependendo depois de um tempo. Você vai começar a achar que é bobagem, que você perdeu seu tempo, tá? Mas é isso daí. Não tenho que te julgar aqui pra nada. O outro do o episódio é do juiz, já foi. Vamos lá. Eu não pego mãe solteira. É o raciocínio. Eu. Tá bom? Tá bom. Eu não pego mãe solteira. E o raciocínio é bem simples. Se quem fez o filho não aguentou, por que eu deveria aguentar? Muito bom, esse raciocínio é o meu. É o meu. Eu acho que isso daqui, ou eu escrevi alguma vez isso daqui, ou o cara escreveu a mesma coisa que eu penso. Tá muito na cara, cara. Se o cara que teve relacionamento a ponto de ter filho, ou se não só teve a relação ali sexual e não quis, é porque ali tem BO, tá? Mas isso não é absoluto, tá? De repente, um cara pode ter um relacionamento com a mãe solteira, gostar dela, dar tudo certo e viverem pro resto da vida. Mas existe também um negócio que a mulher vai ter um pensamento lá no fundo falando: esse cara foi trouxa de ter me assumido, tá? Isso tá muito na cara, vindo de várias mulheres com quem eu conversei e se abriu mais ou menos sobre esses assuntos, tá? Então eu concordo plenamente com esse pensamento aqui desse cara, essa afirmação, mas também não vejo isso daqui como um absoluto. Para outras pessoas podem servir um relacionamento desse e acabou. Cara, tem um negócio também que é o seguinte, cara. É a vida das pessoas. Não tem por que você ficar. Cara, já pensou você ficar pegando e ficar vendo? Conteúdo na internet falando sobre Missol. Eu lembro que quando eu comecei no, nos conteúdos Miguel, os caras ficavam falando sobre Missol, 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 Missol. Quem quer assumir, que assuma, cara, né? Não é problema seu, não, cara. Vai cuidar da sua vida, né, mano? Vai fazer NoFap, cara. Ó, daqui a pouco o outro vai começar a bater a porta dele aí, achando que eu vou parar por causa dele. Reflexão. Realmente compensa ser solteiro? Compensa, sim. Do mesmo jeito que compensa ser casado também. Os dois lados têm lados positivos e negativos também. Já vou respondendo aqui, mas vamos ver o raciocínio do cara. Geralmente, o homem médio solteiro gasta uma infinidade de dinheiro e de tempo tentando pegar mulher. Tá, mas aí vocês já é trouxa, cara. Eu não sei de onde que os caras tiram esses negócios de ficar gastando dinheiro, não. Mulher é mó fácil. É interessantíssimo como esses caras não, eles não entram em acordo. Primeiro, o cara. Ó, vamos lá. Eu sou um Red Pill. Eu sou um Red Pill e estou agora no quadro Red Pillando a sociedade. Eu sou o Helios e estou aqui no quadro Red Pillando a Sociedade. Esse episódio vou dizer como as mulheres são fáceis. Olha como essa mulher aqui é fácil. O cara só chegou, trocou umas ideias e já catou ela. Aí depois eu vou lá e faço outro episódio, falo assim: olha aqui como é difícil as mulheres. O cara precisa de ter carro, faculdade, um bom emprego, academia, blá blá blá. Ô, mano, se decide, né, cara? Se decide, né, mano? Se decidam, mano. Se decide aí, ô, galera. Por favor, cara. Ou é fácil ou é difícil, né?
Cara, que gasta dinheiro pra catar mulher tem que ser muito burro, viu, cara? Eu acho que você acaba até gastando de dinheiro para manter mulher, né? Porque um relacionamento vai levar dinheiro, sim. Se você for ter um relacionamento sério, vai morar com a mulher, você vai gastando dinheiro com casa, essas coisas tudo. Estranho, né? Pouquíssimos são os bem-sucedidos nisso. Geralmente, de 5 a 2% dos homens realmente são bem-sucedidos em pegar mulher, tá? Ah, meu Deus do céu! Em que mundo esse cara vive, cara? Em que mundo, cara? Em que mundo esse cara vive, cara? Acabei de vir, ó. Eu acabei de vir de um churrasco onde tem um monte de brasileiro médio lá, todos eles casados e todos eles namorando, cara. Todos eles pobres, tá? Pra começar. Vamos continuar, tá? Aqui tá o mestre das informações. Falando pra gente, vamos aprender. Fora isso, o homem comum, para obter o mínimo de sucesso, tem de 80% a 90% de revés. Tá. O outro ponto. Tá bom, né? Outro ponto é se considerar que para o homem comum que não está inserido em meios sociais, não possui nenhum êxito fora de bares e baladas. Tá. Tá bom. Concluindo, perder tempo com isso é besteira, tem muito mais coisas a serem vividas. Tá, nessa parte aqui você tá até falando a real. Porque, cara, pelo amor de Deus, cara, tira essa merda da cabeça, cara. Puta que pariu, retardado mental. Tira essas porra da cabeça dessa porra de que 1% dos homens no mundo pegam mulheres, cara. Pelo amor de Deus, cara, como que uma pessoa pode ser tão estúpida, cara? Mas tão estúpida ao ponto de pensar desse jeito, cara. De que desgraça de buraco da internet que você consome conteúdo ou você vive, cara? Pra você ficar com essa palhaçada na cara. 1% dos homens catam mulheres, o resto todos são punheteiros, incéus, betas e moradores de rua. Ninguém mais pega mulher. Acabou. It's over. Ah, meu Deus do céu, sai fora, cara. Ai, ai, ai. Isso daí, como que tanca, meu Deus? Como que tanca isso? Será que meu pai comia minha mãe grávida de mim? Puta que pariu. Olha, se eu fosse o seu pai, eu comeria, cara. Porque se eu tivesse uma esposa. Se eu tivesse uma esposa e ela estivesse grávida, é normal que você continue fazendo sexo com ela. Eu conversei com uma mulher uma vez e ela tinha. Ela era uma balzaciana. E ela já tinha filhos. Filho e filha. Já adolescente, grande lá tal. E aí eu perguntei pra ela, falou assim: deixa eu te fazer uma pergunta aqui bem íntima, mas eu acho que você vai levar numa boa. Quando você estava grávida, você com o seu parceiro do tempo, vocês faziam sexo até que mês de gravidez? Aí ela falou assim: todos. Ela falou assim, é normal, pode fazer em todos os meses. Dizem que tem que fazer até tal mês, mas ela disse que em todos. Eu fazeria porque é minha esposa, eu vou fazer com quem, né? Tem que fazer com ela. Então a resposta é essa, cara. Se eu fosse seu pai, eu fazeria sim com a sua mãe. Mas eu não posso te responder se aconteceu mesmo com eles, né? Porque é uma pergunta, né? Puta que pariu. E daí se tiver feito, cara? Que problema tem isso, cara? Nós somos seres humanos, cara. A gente tem um lado meio que estranhão mesmo, cara. A gente não é personagem de videogame ou de desenho que tem personagens perfeitos, não, cara. Ou personagens míticos, históricos. Até aquelas desgraças míticas lá de alguns povos antigos já faziam um monte de coisa. Mostravam esse lado meio diferentão da espécie humana. A gente não é perfeito, não, cara. Acontece um monte de coisa estranha mesmo, cara. Vocês têm nojo da própria espécie, pô. Respondendo, eu pegaria. Eu, na casa dos 20, não faço ideia de como entregar um currículo. Ó, eu vou te explicar. Você vai em alguns sites como LinkedIn, tem um outro Jobs Blowers, não sei o quê. Aí você coloca lá, você acessa, do mesmo jeito que você escreveu aqui na internet. Você vai lá, vai acessando e joga lá o currículo lá, tá? Eu já fiz isso daí, eu que sou
bem cabaço na internet, já fiz, e por que você não consegue? E também você pode imprimir, pedir no Lan House para imprimir. Aí você imprime uma cota, compra uma pasta, tá? Uma pasta que não, né? Aí você coloca lá dentro, aí você vai na porta das empresas ou na porta de condomínios, de empresas. Aí você coloca ou lá na caixinha onde já colocam, currículos, ou você vai na porta da empresa, chama alguém, vê alguém ali que tá ali, tá? E faz assim, consigo deixar o currículo com você? Aí a pessoa fala assim, sim, comigo sim. Ou senão ele vai falar assim, não, deixa com aquela pessoa. Aí você vai lá e dá na mão daquela pessoa. É só isso, cara, que você precisa de fazer. Só isso. É só isso. Só isso. Não tem nenhum segredo aí não, tá? Prefiro mil vezes passar a vida no iFood, Uber, do que pegar esses outros subempregos. Ah, tá bom. É bom, né? Porque pelo menos você tá trabalhando, né? Você não é um vagabundo. Então eu não posso mais te criticar aqui, não, tá? Eu ia te baixar o cacete aqui se você tivesse falado bobagem aqui. Vida no iFood, Uber, tal, tá, subemprego. Tá bom. Ah, só que assim, iFood e Uber é subemprego também, tá? Se é o que. Você acha que ninguém te falou isso daí, mas é subemprego, tá? Primeiro que eu vou te falar para você, pensa um trampo que muito cara passa humilhação, é iFood, cara que entrega, é entregador, passa muita humilhação, então é subemprego. Cara, se você for julgar o que é um emprego muito foda, é o emprego de chefe, que não tem ninguém acima de você. Porque qualquer emprego que você tiver alguém acima de você, já pode ter uma situação em que vira praticamente um subemprego, porque você vai ser. Passar por situações bem frustrantes lá, né? Constrangedoras. Uber também, os caras passam várias situações bostas e outras, não ganham fortunas, tá? Então, por exemplo, ó, vou dar um exemplo aqui. Um ajudante lá onde eu trabalho, ele ganha em torno de 3 mil reais por mês. Um Uber, não sei quanto que ganha. Talvez você chegue no Uber, pergunta e talvez ganhe a mesma coisa. O iFood também talvez ganhe um pouco, mil a mais, não sei. Aí você pega lá, depois o cara vai pra conferência, ele ganha em torno de 3 mil, é quase o salário dele só. Aí vem mais os benefícios, ele ganha muito mais. Aí depois vem líder, chefe, vem coordenador, vem gerente, vem motorista, vem carreteiro, vem um monte de coisa. E é subemprego, cara. E é subemprego. É que eu não sei de onde que surgiu essa raça de semideuses aqui no Brasil, cara. Por que não deveriam pegar e quebrar a cara desses malucos? Por isso que depois apanha, tipo assim, você deseja bater nessas pessoas, eles ficam pensando que você é um cara que tá discriminado. Apesar que eles discriminam todo mundo, né? Esses caras gostam de discriminar todo mundo. Só que se você falar alguma coisa deles, aí eles começam a falar assim, não, eu não sei de onde que surgiu tanto ódio contra a nossa classe, a gente nunca falou mal de ninguém. Esses dias eu vi um comentário no YouTube que foi muito bom. Um cara lá falou assim, eu não sei de onde que surgiu tanto ódio contra nós incels. Nós não fazemos mal para ninguém. Tá, só destila ódio o dia inteiro na internet. Aí quando se fala mal deles, começa o chororô. Parece um esquerdista, cara. Ah, dá licença, lá pra baixa da égua, mano. Mas aqui, cara, isso aqui é tudo subemprego, tá? Tudo subemprego, cara. Você não é chefe, você não é dono, você não é presidente, você não é boss, você não é porra nenhuma, cara. Tudo subemprego isso daí. E subemprego é muito bom, cara. Isso daí dá, ó, daí paga seu aluguel, constrói sua casa, mantém sua família, coloca comida para você ou para sua família comer, paga suas contas. Às vezes, numas férias, se você fazer bom uso do dinheiro, sobra uma graninha para você viajar. Vai tomar no seu rabo, cara. De quem que fica com esses papinhos de subemprego aqui? Vai tomar no seu rabo, dá pra você fazer muita coisa, cara. Você não é chefe, então tem que se suportar isso daí mesmo, cara. Precisa de alguém falar com ignorância. Mano. De pegar uns caras desses, dar um chacoalhão, cara, dar umas porradas, ou tipo, xingar esse cara até umas horas pra ele conseguir entender coisas tão simples, cara. Cara, você não vai viver de vagabundagem, vai ficar dentro do seu quarto aí, que nem um vagabundo, e é isso, cara. Ó, o Hernani falou pra mim outra coisa, o Hernani falou pra mim que eu tô sendo muito agressivo aqui. Que eu falei um negócio muito agressivo com. Ah, cara, mas eu vou fazer o quê aqui, cara? Não tem mais como suportar isso daqui, cara. Não tem mais, não tem como passar pano. Porque essas pessoas não entendem a linguagem. Eu já percebi uma coisa, que tem gente que não entende a linguagem da educação e das explicações, mas apesar que eu sou raso, então é difícil de eu se aprofundar em uma explicação para alguma coisa, né? Mas assim, você tá explicando, aí não só eu sou raso, mas por exemplo, tem um Hernani que vai lá e faz um puta programa gigantesco falando sobre uma situação. Aí vem um outro cara e faz um puta programa.
Vai, faz um monte de conteúdos explicando tudo como funcionam as coisas. Aí o cara fala assim: ah, não, mas meus pais são culpados de estudar aqui, porque eles, meus pais fizeram sei o quê. Ah, dá licença, não vai se fuder, cara. Cara, eu juro que não sou vagabundo, mas a fobia social não me deixa nem entregar currículo. Tá, essa parte eu entendo, mas você foi diagnosticado? Eu não consigo real falar com pessoas, ainda mais se for mulher, tá? Mulher, tá bom. Faz uns 7 meses que não saio de casa para interagir e fazer essas paradas corriqueiras. Tá, esse cara pelo menos ele tá explicando aqui qual que é a situação dele. Então, cara, você numa situação dessa daqui, você precisa de ter um tratamento. Você precisa de. Como falar tratamento, não é pra dar remédio pra você, não, tá? É aos poucos você começar a voltar a interagir com a sociedade, com as pessoas, a voltar a ser um ser humano normal, tá? Porque você não é normal. Já começa por aí. Normal você não é. Pessoas que não sabem interagir não é normal, tá? Pessoas que não interagem com outro ser humano não é normal. Porque o normal de um ser humano é interagir. É assim que ele sobrevive, é interagindo. Ou ele sobrevive parasitando, ou ele interage ou ele parasita. É entre esses dois, né? Por exemplo, você pode ver até na natureza. Você vê lá um leão, ele fica numa treta violenta. Os caras até morrem, cara. Os caras, ó, os caras até morrem nas caçadas deles. Eles vão lá atrás de um bisão lá, de um bagulho lá, tomam umas chifradas e morrem, cara. É treta. Então, assim, eles fazem um corre da porra. E eles têm um bando que eles interagem, tem todo um negócio para eles sobreviverem, porque eles já entenderam o negócio. Outros animais podres, nojentos, rastejantes, nojentos, cretinos, que vivem na sombra, na obscuridade, eles ficam parasitando, como por exemplo uma lombriga que entra dentro da sua barriga e fica lá, se alimentando do que você se alimenta. Não faz porra nenhuma, o filho da puta, a filha da puta. Faz nada, só fica lá, comendo, bebendo e crescendo dentro do seu estômago. Então é assim, cara, você vê na natureza. Só que o que que acontece? Olha a simbologia que tem um leão. Um leão, ele é um dos símbolos máximos, animais que são símbolos máximos de toda a antiguidade até os dias de hoje. Alguém já fez um logotipo de uma empresa, de uma solitária, assim, de uma lombriga, de um parasita? Não tem, né? Então, eu acho que eu consegui explicar bem isso daí. Eu fui profundo. Mas aqui você tem que fazer um tratamento para você. Cara, não é tomar remedinho mágico, não, tá? É semente dos deuses que nem o Dragon Ball, não, cara. Você vai aos poucos. Comigo aconteceu aos poucos. Entendeu? Aos poucos você vai conseguindo. Ó, por exemplo, eu quase agora, eu pensei assim: ah, acho que eu não vou gravar, não, vou ficar em casa. Ah, já fui lá, já comi, já falei com o pessoal, acho que não vou mais lá, não. Mas eu vou voltar lá no churrasco lá e vou ficar conversando com alguém lá. Nem que for conversa muito rasa, né? Mas eu vou conversar. Ah, não, mas apesar que as minhas conversas não são rasas, porque eu sou um brasileiro médio. Então, é isso, cara. Eu sou basic. Vamos lá. Tô pensando em me churrascar. Queria fazer isso sem que minha família sofresse. É, tá bom. Como que você vai fazer isso aí? Principalmente a minha mãe. Se eu pudesse, me apagaria da memória dela. Assim ela esqueceria que um dia eu existi e não sofria. Cara, coisa mais bobagem que eu já dá pra você, uma pra você escrever, né? Não dá, cara. Não dá. Não dá pra você fazer isso sem que as pessoas da sua família sofram. Seus amigos, tal. Vão sofrer. Mas não é por muito tempo, tá? Depois todo mundo esquece e você vira apenas nada. Daqui uns 50 anos, ninguém vai saber mais quem que foi você, tá? Ninguém. Nem registro no governo, talvez, você não vai ter mais. Só que aí o que que acontece, cara? Como você já sabe que você não vai ser ninguém, na memória, na história, não é melhor que você aproveite sua vida e vá fazer alguma coisa para você se sentir melhor e ter vontade de viver e continuar? Acho que é melhor, cara. Eu acho que é isso daí. Porque, cara, presta atenção. Eu fico pensando de mim, porque eu tenho isso daí, já falei já. Então, assim, cara, se eu não vou ser lembrado, se ninguém vai se importar com isso por muito tempo, então, cara, eu vou aproveitar, cara, esse momento que eu tenho. Cara, uma coisa que eu tenho, cara, onde eu trabalho, eu tenho oração todas as 7 horas da manhã.
A gente trabalha das 6 até as 7, nas 7, todo mundo da operação, do operacional ali de manhã tem que parar para fazer oração. Independente se o cara for católico, espírita, muçulmano, judeu, não importa. Vai ter que fazer oração. E já era. Porque até então. Eles falam oração, mas tem um pouco de uma mistura é coisa de católico com cristão, com crente. É isso daí, tá? O que que acontece, cara? Todas as vezes que eu. E eu não tenho religião, e eu vou lá. E eu chego lá e começo a pedir, do jeito que eu sei pedir, com palavras muito simples, eu começo a pedir. Eu peço alguma coisa para Deus, mas. A coisa principal que eu faço é agradecer. Agradecer por ter visto a luz do sol, por ter visto o dia clarear, por ter forças ali para conseguir trabalhar e me manter. E por ter essas experiências incríveis de poder ver a grandiosidade da criação de Deus. E eu agradeço, é isso, cara. Agradeço, isso é o agradecimento. Isso daí me faz ficar. Cara, uma das coisas mais incríveis que pode acontecer, cara. Sempre agradeça seu dia. Parece que surge uma força supra-humana, cara. Tá ligado? É uma coisa metafísica, cara. É uma coisa muito louca, cara. Todas as vezes agradeça seu dia. Todas as vezes. Por mais que ele foi o mais difícil, cara. Todas as vezes agradeça seu dia. Você vai ver que isso daí vai melhorar muito. Comece a fazer isso, cara. E comece a pensar que. A vida também tem muita coisa para viver, cara, muita coisa interessante. Mas é difícil você também ficar julgando, você não sabe qual é a situação dessa pessoa. Mas vamos continuar. Ai, cara, esses assuntos é meio embaçado de falar. Pessoal, boa tarde. Boa tarde. Queria a opinião de vocês. Eu estou com 35 anos. Advogado, ganho entre 5 a 10 mil. Então quer dizer que o outro lá que falou que o advogado ganha 2 mil já foi refutado aqui. Fiquei casado por 10 anos e estou solteiro há 8 meses. Qual é o destino? Ficar solteiro o resto da vida e aproveitar, pegar-me sol, não assumir? Cara, porque o cara já colocou isso daqui como opção, velho. Detalhe, apesar de ganhar mais que a maioria da população brasileira, para as mulheres mais bonitinhas sou um fudido, tá? Mas. A opinião de mulher bonitinha não vale nada, cara. Você já tá errando por aí. Eu vou começar do final para cima. Cara, o que adianta opinião de mulher, cara? Do que adianta? Por que que você se importa com opinião de mulher? Eu faço até uma pergunta aqui para os ouvintes. Por que que você se importa com opinião de mulher, cara? Opinião de mulher é a opinião dela. É um problema dela, não é seu. As palavras das pessoas não devem, tipo assim, afetar você e fazer parte de você e entrar na sua vida. É uma opinião dela, por exemplo. Como eu já disse uma outra vez, eu pego aqui agora, saio na rua, eu vou subir só uma rua aqui, é bem aqui, só subindo aqui eu já saio aqui onde que eu vou de novo. Aí no caminho passa mulheres lindíssimas, gostosas, e elas olham para mim e viram a cara com desprezo e pensam: olha, esse cara é fudido. Esse cara está andando a pé. Ele não tem um relógio supra-humano. Supra-humano também não dá. Ele não tem um colar de diamantes. Ele não tem nada. Ah, esse cara é um furio. Cara, mas só que assim, entendeu que a opinião é dela. É uma coisa exclusivamente dela. Não tem nada a ver comigo, cara. Lógico que se caso, por algum motivo, eu tivesse a oportunidade. De repente, em uma ocasião, conversar com uma dessa e uma de e elas, por eu estou dando esses exemplos aqui, e elas me dessem uma brecha ali e elas gostassem de alguma coisa que eu faço aí e me abrisse uma brecha ali para eu sentar madeira nelas, lógico que eu ia comer essas merdas sem querer saber da opinião delas. Eu quero que se foda a opinião delas. Tô nem aí para a opinião delas. Tô nem aí. Eu ia lá, sentaria a madeira e tá, tchau. Tal. Ah, sua opinião é essa? Tá bom, mas eu te comi, acabou. Foda-se. Cara, vai lá e faz as coisas com as mulheres. Já. Para de se importar com opinião de mulher, cara. Pelo amor de Deus, cara. Agora, colocar aqui, pegar a missão, não assumir. Não sei, cara. Você já colocou uma opção aqui horrível, né, cara? Entendi. Mas ó, é o seguinte, cara. Você ficou 10 anos aí.
Estou solteira. Cara, vai curtir da sua vida, vai curtir sua vida, cara. Vai curtir sua vida e foda-se a opinião de mulher. Tinha que alguém falar isso daí, né? Porque é difícil. Parece que tem muita gente que não consegue ganhar essa fita, né, mano? Cara, não se importe com a opinião de mulher, cara. Opinião de mulher não vale nada. A mesma coisa a opinião de homem também. Opinião de homem também é a mesma bosta, cara. Vem um cara aqui e fala assim: Helios, eu acho que você é isso. Helios, eu acho que você é aquilo. Ah, tá. A bichona fala: eu tô nem aí, cara, pra sua opinião, cara. Nem te conheço. O que você importar com. A opinião é sua, não é minha. Não tem nada a ver com. Agora, se você, tipo, tiver dando um alerta de alguma coisa, talvez eu dei atenção para isso. Mas é atenção, não é que você vai envolver isso dentro. Tem gente que sofre com opinião alheia, cara. Puta, cara, isso é muito, muito ruim, cara. Apesar que eu já falei que o problema disso aí é a resiliência, né, cara? É a resiliência da pessoa. Eu não vou dar uma explicação mais neurocientífica aqui, porque eu não quero mostrar meus conhecimentos. Vamos lá. Eu estava devendo uma grana pro meu irmão, que, pasme, ele é policial da Força Tática de minha cidade. De minha, nossa. E já churrascou mais de 5 bandidos do comando. Nossa. Todos meus conhecidos sabem que sou irmão dele. E quando eu estava limpo e com 40 de braço, ele fazia questão de eu sair com ele. Pois bem, eu devia uma grana para ele. E eu disse: vem aqui em casa pegar. Isso era tarde. À noite fui beber e tinha dado uns tiros no popio. Caramba, tem isso aqui, popio agora? Nossa, então eu fui um popio por muitos anos, né? Popio. Essa daqui eu não imaginava que existia. Mas o que é que o popio? Qual que é o benefício do popio? E qual que é a desvantagem do popio? Porque a Red Pill tem vantagens e desvantagens. Qual que é a vantagem do popio? Diz o Viriato que o popio ele pode te deixa um cara mais shed, né? Mas existe também a desvantagem depois de um tempo você começar a ter um declínio, né? Ele falou: pô, irmão, queria conversar com você numa boa e vi você trocando ideia com os caras da esquina. Você alterado, só rindo e falando alto. Esse não é aquele cara que conheço, que sempre fala de políticas, história e filosofia. Fiquei com vergonha de você e fiz o que não tinha e fingi que não conheci, tá? O irmão dele, fiz que não te conheci, tá? Beleza. Em continuação, vamos lá. Aqui. Acho que isso é hipocrisia dele. Quando eu tô limpo, ele sai comigo. Quando eu tô chapado, ele finge que não me conhece. Ah, cara, eu não vou julgar seu irmão, não, cara, porque acontece isso daí mesmo. É que seu irmão não quer se envolver com esse tipo de pessoa, cara. Mesmo que seja você. Mesmo que seja você, que é irmão dele de sangue e tudo. E muito menos com seus amigos também. Então o cara acaba passando mesmo direto. E eu acho que. Ah, cara, você tem um problema com entorpecente, cara. Então, assim, quando você tá limpo, você é legal, você é uma pessoa de boa. E provavelmente quando você tá chapado, você fica um saco, cara. É que você não percebe isso, mas as outras pessoas sim, mano, percebe. É difícil pra caralho, velho. Quando você, por exemplo, está limpo, aí aparece um amigo seu bêbado, cara, enchendo o seu saco. É muito insuportável, mano. E quando você tá bêbado, você suporta ele normal, cara, porque você tá na mesma vibe que ele, cara. Então, cara, não dá pra. Eu acho que seu irmão não é uma má pessoa fazendo isso. Ele só não quer se envolver com esse tipo de coisa. E é isso daí, né? Eu acho que. Essa fita aí. Se um homem aplicasse metade da energia que gasta para conquistar uma mulher em seus intentos profissionais, seria milionário antes dos 30. Cara, mas só que acontece, cara? Tipo assim, ó. E correr atrás de dinheiro, se profissionalizar, se capacitar, ficar inteligente, blá blá blá, bem-sucedido, é legal, cara. Mas você já faz isso também com intenção de comer mulher, mano. Porque mulher é uma coisa que, cara, não tem como você excluir mulher da sua vida. Só faz isso se você for monge, for padre, essas coisas. Uma pessoa normal vivendo em uma cidade, ele não vai conseguir excluir, não, cara. Se excluir, você vai acabar se tornando um cara muito fodido da cabeça.
Vai lá, cara, encara as mulheres lá, vai lá, dá uns lance nelas lá e pega, foda-se, pô. Não fica nessas palhaçadas, não, pô. Ficar se pensando nisso daqui, cara. É pra depois ir lá pegar a mulher. Ah, cara, não sei, viu, mano. Ó, cara, tem. Vou falar outra coisa aqui, mano. Tem pessoas que não vai ser bem-sucedida na vida, tá? Acho que será que as pessoas nunca perceberam isso daí com milhares de anos de existência da espécie humana na Terra? Não dá pra perceber que existem pessoas que não vão ser bem-sucedidas e outras que vão? Não funciona assim que todas as pessoas vão ser. É, tipo assim. Você consegue ir até certo ponto, porque acho que sua mente, por algum tipo de limitação, ou de trauma, ou de alguma coisa, acaba. Parando, sabe? Bloqueando aquele processo. Então cara, não fica nessa fita não, cara. É que a proposta de pessoas que. Só coach ou qualquer outra coisa aí, eles falam assim: ah, você tem que se desenvolver, entrar em alta performance. Sim, mas é uma alta performance adequada a você. Não é a mesma coisa que uma pessoa que tem uma capacidade mesmo, um potencial bem além mesmo. Então, tem que ver direitinho isso aqui. Tem muita coisa, cara, que parece que é tudo preto, ou é preto ou é branco. Não tem nada além disso, assim. Vamos lá, agora coisa de incel, hein? Agora o bicho vai pegar. Sou incel, minha vida social é inexistente, mas as pessoas me olham de forma negativa, sinto desprezo em seus olhares, não vejo a hora de me ver. Nossa! Ai, ai, que seus ancestrais. Ah, não acredito que o cara meteu esse louco aqui, não. Não vejo a hora de ver meus ancestrais. Ah, se seus ancestrais te ver, eles vão falar assim: oh, mano, você desperdiçou sua vida aí, hein? Se preocupando com olhares negativos das pessoas. Você vai ser cobrado, tá? Você vai ser cobrado. Você vai ser cobrado. Vem com esse papinho aí, não, tá? Eu sei que o que quer dizer isso daqui também, tá? Eu sei muito bem. Mas, cara, nem entra que sai papo de ancestral aí. Cara, esses papos de ancestral, que tem uns caras que entende, não entende, que nem serve pra ele, cara. Você tá falando o contrário, mano. Eu tenho essa ideia de ancestralidade porque eu vejo histórias de pessoas da minha família, essas coisas, que os caras eram extremamente shed lá, cara. Tipo, os caras faziam os corre deles lá e viviam a vida deles até o final da vida tranquilos lá, metendo louco e se aventurando e fazendo as coisas. E é do mesmo jeito que eu tenho que fazer, caralho. Não é pra ficar com porra de se importando com o olhar negativo de gente. Eu vou sair agora aqui. Ai, minha vizinha me olhou com olhar negativo. Ai, não vou pra dentro de casa. Ai, não vou mais, não sai mais não. Não sai mais não. Ai, fui não sei aonde. O pessoal lá ficou olhando pra mim. Ah, quer que se fosse esse filho da puta aí, caralho? Foda-se, caralho. Dane-se o olhar negativo. E outra, sua vida. Minha vida social é inexistente. Cara. Se você trabalha, faz alguma coisa, você já tem uma existência que tem algum significado. O maior injustiçado da sociedade é o incel. Ai, meu Deus do céu. Eu não fui incel, né? Eu fui fake cel. Lembrando de novo. Incel é o cara que só é lembrado pelas mulheres quando eles querem algum favor. Quando elas querem algum favor. Cara. Duvido, cara. Duvido. Se você não é lembrado em momento nenhum, nem para fazer favor você serve mais, cara. Você tá aqui já tá mentindo. Até parece que uma mina gata, alguma coisa, vai querer ficar indo pedir favor pra incel maluco que não quer nem falar com ela. Hã? As ideias, da onde que esse cara tira essa balelada aqui, meu? Errou feio, hein? Como carregar peso, dinheiro emprestado. Ai, ai. Então você não é incel, cara. Consertar algo em casa, mas logo depois de ter servido a elas, ele é esquecido. E como não se existisse mais. Alguém que eles veem, que elas veem que atravessam a rua, é como um criminoso que nunca cometeu crime nenhum, mas é marginalizado. Ai. Isso é incel. Os incels são lembrados e associados mais a atos ruins. Às vezes bons também, mas apenas quando é surreal ou fora do normal. Como o nosso querido Beethoven, que apesar do talento era um fracasso com as mulheres e viveu infeliz por isso. Ah, tá bom. Beethoven era isso daqui? Sei lá, você viveu na época dele, né?
Ah, não, eu li um livro, cara. Eu li a biografia do Beethoven e o Beethoven não sei o quê. Tá bom, tá. Beethoven. É, mas o Beethoven ficou, vai ser lembrado pro resto da humanidade, né? Você não, porque você não quer fazer porra nenhuma da sua vida, cara. Você tá se importando com a opinião dos outros. Agora, esses papos de mulher bonita ou mulher, qualquer mulher, pedir favor pra incel, não. Sei não, viu? Eu, como era fake cell, mulher não me pedia nada, mulher nem falava comigo, a não ser mulher da minha família. E nem me pedia nada também. A maioria dos meus colegas da época de escola, ou conhecidos dos lugares de onde eu já trabalhei, que eram absurdamente depressivos e tinham uma vida péssima, mudaram da água pro vinho depois que começaram a namorar, e esse namoro passou da fase inicial. O namoro literalmente curou eles e transformou eles para uma vida melhor. Vamos continuar. Quem diz que botar suas esperanças em um relacionamento errado é idealista e não tem noção de como funciona a realidade? Se apaixonar é top 1 formas mais eficientes e fáceis de sair de um momento difícil. Olha, tem coisa real nisso daqui? Tem. Porque o que que acontece? O relacionamento com uma mulher, né? É um ato natural. É algo natural. Do mesmo jeito que você interagir com outras pessoas, mesma coisa de você ter alianças com outras pessoas, mesma coisa de você ter união com a sua família, ter uma namoradinha para você zoar o barraco com ela, realmente é algo natural. O barulheiro da porra é essa. É algo natural. Então, o que que acontece? Você vai dar fazer uma limpeza, como que chama? Mental, entendeu? Você vai fazer uma limpeza mental. Você vai aprender como que funciona aquela situação. De repente, você pode pular para outro e assim vai, cara. É uma coisa que vai dar abrir um pouco sua cabeça. Eu acho que o relacionamento, quando eu era fake cell, eu via as coisas muito diferentes, tá? Depois que eu comecei a namorar essas coisas aí, eu comecei a dar uma melhoradinha mesmo. Minha vida melhorou muito, cara. Comecei a trabalhar essas coisas aí, comecei a bater mais as pessoas na rua. Ah, comecei a me aventurar mais na cidade, tal. É bem louco. Eu já apaixonei algumas vezes. A pior delas foi em 2019. Meu Deus, como eu sofri. Tinha acabado de ir morar sozinho e tinha a questão da solidão. Daí veio a paixão para me atormentar de vez. Kkkk. Graças aos céus, eu encontrei o Deus Red Pill. Nossa, meu Deus do céu. Meu Deus. Ai, ai. Que doença. O dado. Não tô acreditando que isso daqui tá escrito isso daqui no mundo. Deus Red Pill, cara. Ai, ai. Não, passa, não vou, não tenho que falar mais não. Com 200k, você investiria em qual negócio? Se você tivesse um investidor que estivesse disposto a investir. Se você tivesse um investidor que estivesse disposto a investir 200k na sua ideia, qual seria? Em qual ramo? As condições são: não vale investir no mercado financeiro nem sair do país e o lucro mensal esperado é de 10k ou 5% do valor investido. Ah, não sei não, cara. Como é que eu vou responder isso aqui com uma coisa dessa se não tô nessa situação? E se eu tivesse nessa situação, eu ia ficar avaliando muito, mano. É muito, muito mesmo. Pra não fazer merda. Então, vocês ouvintes aí vão ter tempo para pesquisar e fazer o que vocês quiserem. Conheci uma mulher na internet. Ela teve a iniciativa dizendo que queria fazer amizade à distância. Após algumas conversas, ela dava algumas flertadas de leve, até insinuando namoro. Às vezes me chama para conversar. E reclama que eu não a chamava. Agora ela esfriou um pouco. Já me deu um vácuo de 2 dias.
Agora visualizou e não respondeu duas vezes e estou no vácuo, sem visualizações desde domingo. O que acham? Digam. Cara, o que que eu vou dizer sobre papinho com mulher de internet? Você não tem nem certeza se essa mulher existe, né? Vai ver um puta feicão lá e tem um gordão xarope lá do outro lado lá. Cara, se é da internet, esquece esse papo aí, cara. Serve pra porra nenhuma, cara. Nem é mulher, cara. Nem é mulher. Mulher é só coisa palpável ali. Coisa que você aperta assim ela assim e sente. Mulher que tem cheiro de mulher e tal. O resto é balela. Vocês têm pensamentos malignos? Lógico. Se estiver perguntando para mim, com certeza. Tenho e muito. E muito mesmo, muito. Tanto que às vezes nem cabe muito dentro da minha cabeça, de tanto que eu tenho. E fala real, tá? Eu falo real. Só que não pensamentos malignos injustos. São pensamentos malignos vingativos. Às vezes me pego torcendo para que todos. Ah, mas todos morram. Ah, isso é bobagem. Isso é maligno. Isso é coisa de afrescalhado, de afrancesado. Até mesmo a minha família, eu não tenho vontade de matar. Tanto que só me churrasco agora porque sei que meus familiares vão sofrer. Então, seus pensamentos são malignos, cara. Você é um babaca. Então, para mim, seria mais fácil se tudo acabasse e todos morressem. Pensamento de babaca. Inclusive, tenho trabalhado na teoria de que a única solução para o Brasil é uma guerra civil. Ai, meu Deus. Que problema que o Brasil tem, amigão? Qual que é o problema do Brasil? O Brasil é assim há muito tempo, amigão. Antes de você nascer, seus pais nasceram, o Brasil é assim. É um país de terceiro mundo. As pessoas precisam trabalhar, as pessoas precisam estudar para ter o seu sustento. É só isso. Qual que é o problema do Brasil? Qual que é o problema do Brasil que outros países não têm? Ah, meu Deus do céu, vai adoecer a cabeça na internet aí. Fica vendo videozinho doido aí, malandro. Uma guerra civil bem feia, cheia de mortes. Ai, coisa que você nem ia conseguir fazer, tá? Do jeito que você é frouxo pra ficar escrevendo essas bobagens. Isso é o que o país precisa. Se o mundo explodir, seria um alívio para todos. Ai, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, que babacada. Que paspalhão, cara. Vai chegar mais um fim de férias e a melancolia por ter que voltar à vida, trabalhador brasileiro, voltar a tomar conta do meu ser. Meu Deus, eu só queria não ter nascido Brilhante para poder estudar e sair dessa vida insuportável de assalariado brasileiro. Tô com 25 anos, os 30 já estão batendo na porta e eu não conquistei nada nessa vida imunda e não tenho motivação para correr atrás por entender que sou extremamente limitado. Eu sou mais ou menos esse cara aqui, viu? Só que não fico com essas reclamações absurdas aqui, não, cara. Na verdade, eu agradeço todos os dias a Deus o meu dia. É difícil, mano. Eu nasci sem qualidade nenhuma. Ué, será? Um zero à esquerda. Desde criança eu não tô aguentando a vida. Durante a vida eu não peguei gosto por nada. Com esse último dia de férias, a depressão me pegou forte. Que pena. Passei o dia todo na frente do PC fazendo nada, querendo procurar uma distração e não encontrei uma série boa. Ah, cara, mas também, pelo amor de Deus, né, cara? Você vai ficar assistindo série num. Série, cara? Série? Ai. Meu Deus do céu. Você é um brasileiro médio, então. Você gosta de série? Eu, particular. Eu nessa parte, eu sou red pilado, porque eu não gosto de série. Não, apesar que os red pill gostam de série. É, os red pill. Eu, sendo red pill, eu deveria assistir Peaky Blinders, mas eu não assisti. Então eu sou um pouco traidor mesmo do movimento. Me indiquem animes violentos com bom roteiro do meu tempo. Eu via Yu Yu Hakusho. Cara, no momento aqui é porque. Que anime que eu poderia te. Ah, não sei, cara. Eu não assisti mais anime nenhum. Não tem nenhum aqui na minha mente agora. E outra, se eu tivesse algum, não seria violento, tá? Seria animes normais.
Acho que o último anime que eu assisti foi um anime que eu já falei, Planet Survival, um anime de criança, cara. Um anime bem infantil, sem violência, sem nada. Muito bom, cara. Muito bom mesmo. Vamos lá, agora o bicho vai pegar, hein? Estamos chegando no final aqui, agora vai ter treta mesmo, hein? Faça um teste. Chega em um lugar sem um puto no bolso ou fica um período sem grana, só para testar. Você vai descobrir muita coisa interessante. Repare quem vai trincar as paradas para você só porque gosta de você mesmo, da sua companhia. Se liga no tratamento dos parentes que eventualmente vão mudar. Fica de olho em quem vai afastar e parar de colar com você. Essa experiência é transformadora para entender quem realmente importa na sua vida e quem realmente gosta de você. Faça isso. Olha, cara, isso daí aconteceu há pouco tempo comigo. Na verdade, ainda tá até meio que acontecendo ainda, tá? Eu fiquei aí numa situação financeira catastrófica. Olha, meus parentes não se importaram com isso, porque eles nem sabem, porque eu não fico compartilhando, enchendo o saco deles com esses papos. A primeira coisa, você ficar falando dos seus defeitos, dos seus problemas pros outros, são uma puta coisa de pau no rabo, velho. E outra, aí tem uma garota que eu sempre tô me encontrando com ela, e ela me banca. Deixa eu ver. Amigos, eu não sei, porque amigos que vão trincar coisas pra mim são coisas que eu não quero que eles trinquem, não, tá? Por isso que eu já nem colo. Seria bebida, entorpecente, eu não quero. Então não interessa. Não mudou nada, não. Eu acho que não teve nada disso aí, não. Ah, teve muita gente que fez dinheiro emprestado e me emprestou, tá? Então eu acho que, sei lá, cara. Sei. Acho que isso pode servir em um certo determinado tempo. Mas isso como você é um cara besta que fica compartilhando isso daí com os outros. Cara, você tá passando por um momento difícil, cara. Você só pega uma coisa, cara. Abandone todas as bobagens que você ultimamente vem fazendo. E foca no, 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 na solução, entendeu? Foca na solução, caralho. Faz isso, foque na solução. Esqueça tudo, abandone tudo. Fica até desaparecido por um tempo de redes sociais, pessoas que você vê todo dia, não sei o quê. E vai focar na solução até ela ser resolvida. Aí depois que você resolver, você começa voltando aos poucos a ter uma presença maior lá com todo mundo que você falava. Mas foque na solução, né? Não é pra você ficar assim, olha pessoal, por favor, tá acontecendo um negócio comigo, ai, e ficar reclamando, reclamando, reclamando. Vai agradecer, cara. Agradeça o seu dia, caralho. Cara, se você acordou, você tem duas pernas, dois braços, cara, uma cabeça funcionando mais ou menos, tá? Porque a minha não é perfeita, tá? É que parece que, quando eu falo aqui, parece que eu tenho uma mente super perfeita, cara. Eu tenho uma mente toda fodida, cara. Minha cabeça toda estrambelhada, entendeu? Eu tenho pensamentos. Em outra pessoa, a pessoa ficaria louca, mas em mim eu tenho que controlar. E eu vou lá, cara, e corro atrás dos negócios pra resolver, mano. Entendeu? Vou correndo. Às vezes não resolvo, depois eu resolvo. Ó, essa semana aqui que passou, eu tô gravando aqui no domingo, essa semana que passou foi fodida, cara. Era tanta coisa, mas gente me cobrando coisa e eu não podendo fazer porque tinha que resolver com coisa do governo e não sei o que, não sei o que, e o tempo passando, o tempo acabando, dinheiro é difícil, pá, um monte de coisa. Vocês viram pegando aqui, fazendo um programa aqui para reclamar? Não, cara, para ficar chorando, falar, ah, olhem para mim, de vítima, não, cara. Se eu precisasse de falar minha situação para alguém, eu falaria. Uma pessoa no pessoal fala assim: ó, minha situação tá assim, tá? Mas ela vai ser resolvida. E eu tô começando a resolver. Agora, tem se abre demais, cara. Isso é um perigo terrível. Vamos lá. Recebi uma visita esses dias, 5 e pouca da manhã, em pleno domingo. Acordei no susto com a pessoa quase dentro do meu quarto. Era da família. Mas puta que pariu, que falta de educação. Cara, realmente, né, cara? Pra quê? Pra te chamar pra ir trabalhar, pra ganhar, tipo, sei lá, R$ 500 dia, não sei. Te apresentar uma puta gostosa lá pra você comer na faixa ali na hora, não sei. Trouxe uns baratinhos lá pra curtir e tal. Tem que ser um negócio muito especial, cara, pra você entrar no seu quarto assim.
É estranho, né? É quase dentro do meu quarto, né? Tá bom. Tem que ser uma coisa bem especial, né? Vamos lá. O que mais me irrita em visita é demorar para ir embora. Esse negócio. É, continuação daquele bagulho. O negócio é que tava bem aqui embaixo. Esse negócio me irrita. Ficar toda a vida na minha casa. Quando é uma festa do. Tudo bem. Mas dia normal, ainda mais no meio da semana. E a visita não vai embora. E pela manhã não me acorde. Deixa eu fazer isso sozinha. Sozinha, né? A mulher aqui? Ah, tá bom. Ah, daqui é outra pessoa, cara. Tô viajando aqui. Sair sem lavar a louça também é sacanagem. Sair sem lavar a louça? Caralho, você tem uma visita na sua casa, fica esperando que ela lave louça, cara. Ah, que isso, hein, cara. Vixe Maria, se ferrei. Já tomei logo. Ah, não. Ah, não, parece que é de boa. Hélio, cite coisas inadmissíveis que uma visita não pode, em hipótese alguma, fazer na sua casa. Ah, cara, eu acho que, ó, uma coisa, a pessoa pegar copo com. Eu já sei já. A pessoa pegar copo e colocar em qualquer lugar, cara. Tipo assim, ela pega. Ela tá bebendo, pode ser bebida alcoólica, que for, refrigerante, suco, foda-se. Água, ela pode pegar o copo e colocar em qualquer lugar, cara. Do lado de um computador, do lado de um som, do lado da cama, do lado de um. Tipo assim, ela coloca o copo na frente dos pés onde tá sentada, tipo assim. Cara, a pessoa tá sentada. E aí ela coloca o copo na frente do pé dela, que é tipo assim, ela só ela dá um toquinho e o copo quebra e derrama no chão. Então assim, eu acho isso daí insuportável. Primeira coisa que eu acho que é dependendo do que você bebe, você ou bebe rápido ou você demora. Eu vou entrar aqui numas paranoia aqui. Por exemplo, cara, você pega um copo de cerveja, você vai pegar e colocar o copo tipo assim num lugar ali para ficar horas ali no negócio, não vai, cara. Você tem que beber aquela desgraça ali rápido, cara. O bagulho é gelado, cara. Então assim, mas dependendo do onde que a pessoa coloca, eu detesto, cara. Prato, coisas de comer nem tanto, mano. Mas copo eu tenho uma paranoia desgraçada. A pessoa falou aqui mais em cima assim de lavar a louça, não, mano. Pô, o pessoal usou lá, não, coloca aí na pia, eu vou lavar essa porra aí, não tem problema não, caralho. Agora, acho que eu tenho essa brisa, cara. Acho que é a única que eu acho insuportável. É colocar copo em qualquer lugar, cara. Copo com líquido ainda, né? Porque, mano, escorre aquilo dali, faz aquele círculo de negócio, tem que depois limpar ali, cara. Ah, cara, meio chatinho aquele negócio. E outra, derrama e suja as coisas. Tá entendendo? Então, eu acho chato pra cacete, cara. Bom, então eu acho que é isso daí, né? Eu acho que acaba aqui com os copos inadmissíveis do Helios. Pessoal, estou agora muito cansado e tenho que voltar para o churrasco lá para ficar interagindo com os brasileiros médios que surgiram na minha vida, que eu conheci e que vou continuar a conhecer pro resto dela, né? Não posso fugir do que eu sou. Então, galera, muito obrigado por vocês terem ouvido um CT, episódio 5, e falou!